Olá, boa tarde. A gente está só esperando o pessoal entrar para começar. Boa tarde, pessoal que está chegando. Boa tarde, pessoal. Então, para vocês que já chegaram, sejam bem-vindas. Eu vou começar a conversar um pouquinho com vocês, antes da Liege entrar. E vou contar uma história para vocês. Eu não sei se vocês conhecem eu acho que ela é psicóloga. Ela é americana, a Brené Brown. E ela é uma estudiosa, ela é cientista, ela fala muito sobre a questão da vulnerabilidade e das nossas fragilidades. E ela tem uma fala muito interessante, até uma palestra que eu recomendo vocês assistirem, que está disponível na Netflix. É A Coragem. Eu não lembro o nome da palestra, mas vocês podem colocar o nome dela lá na Netflix que vai aparecer. E nessa palestra ela tem uma frase muito interessante, que ela fala que o tempo ele é o recurso mais escasso e não renovável que a gente tem. E para a gente sempre pensar muito bem em como nós estamos fazendo uso dessa questão do nosso tempo. E por que que eu resolvi começar essa live de hoje falando sobre essa questão da Brené Brown com vocês? Porque quando a gente fala da parte das terapias, é muito comum a gente encontrar dois tipos de mentalidade. E isso é uma mentalidade que eu vou explicar melhor no workshop que eu vou fazer em março, né? O Me Conta Tua Planta, mas hoje eu vou dar uma pincelada aqui com vocês, para explicar como que funciona essa relação da nossa mente com o desenvolvimento das nossas relações sociais, das nossas relações profissionais, o como eu encaro fracassos e conquistas na minha vida. Então, basicamente, nós temos dois tipos de construção mental. Uma das construções mental mais comuns que existe é a mentalidade fixa. O que é a mentalidade fixa? Ela é baseada num mundo meio que binário, do certo e errado, o que é bom e é ruim, o que é válido e não é válido. E quando eu tenho a minha mente focada nesse tipo de julgamento, eu perco muitas oportunidades de crescimento. Por quê? Um exemplo, se eu faço uma entrevista de emprego e aquela empresa não me aceita, e a minha mente ela é fixa nesse conceito binário de ruim e errado, a partir do momento que eu não fui aceita por aquela empresa, eu automaticamente me classifico como uma pessoa fracassada. E eu desanimo na minha busca por algo novo e algo que possa me fazer mais feliz. Enquanto que se a minha mente ela está no outro pacote de construção, que é esse pacote que eu mencionei anteriormente, que é a mentalidade de desenvolvimento, eu vou entender que eu posso não ter ido bem naquela entrevista. Talvez não por um problema meu, mas porque eu realmente não me encaixava no perfil daquela vaga. E eu não desanimo na minha busca, eu simplesmente encaro aquele contratempo como um degrau para eu continuar me desenvolvendo. E quando a gente fala de processo terapêutico, é justamente a busca por mudar a mentalidade fixa para a mentalidade de desenvolvimento, ela é uma das prioridades. Porque se eu continuo tendo a mentalidade fixa, eu vou continuar encarando tudo aquilo que não acontece do jeito que eu quero como uma derrota. E eu vou afundando e cavando o meu poço cada vez mais. Enquanto que se eu mudo a maneira como eu encaro isso, eu faço desses contratempos
fortalecimentos para o meu ser. E é por isso que eu convidei a Liege para vir participar dessa live hoje. Porque a Liege, ela foi minha paciente por 2 anos, talvez um pouquinho mais, eu não lembro de cabeça, ela vai poder confirmar essa informação para a gente. E ela conseguiu fazer essa migração por completo. Então hoje ela vai contar como foi esse processo, né? E até para tirar um pouco esse estigma que as pessoas têm de que terapia é você só vai quando você está desequilibrada, que é coisa de gente histérica, que imagina, você está precisando de terapia, você tá, será que você está ficando louca? Mulher, você está ficando louca! Vamos saber se isso é verdade? Deixa eu chamar a Liege aqui para a gente conversar e ela vai poder contar para a gente. Vamos esperar aqui. Ela entrar, ela já estava aqui assistindo com a gente. E vocês podem mandar perguntas. Eu abri as caixinhas de pergunta durante a semana para o pessoal que tem curiosidade de saber o que acontece dentro de um processo terapêutico, como que isso funciona. Eu recebi várias perguntas, eu vou colocar esse questionamento para a Liege responder. E se vocês tiverem dúvidas também, pode ir mandando durante a live para a gente. E eu queria saber, enquanto a Liege não entra, vão me mandando aí nos comentários de onde que vocês estão falando. Oi, Li, seja bem-vinda. Oi. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bom. Já estava falando de você. Tudo aqui. Bem. Ai, que bom. Vamos lá. Gente, já vou dar um spoiler. Essa é a primeira live que a Liege faz, né, Li? Como que você está se sentindo? Ai, gente, nervosa um pouco, mas tá tudo bem, que eu tô com o meu kit de desespero, que são os óleos essenciais, que eu conheci através de você. Então, eu tô ótima. Tá ok aqui, ó. Fantástico, tudo sob controle, então. Tudo sob controle. Obrigada você ter aceitado o convite. E vamos contar um pouquinho, né, da sua história, vamos contar um pouquinho do que é esse processo da terapia, para as pessoas também terem contato com esse universo, né? Que muita gente ainda não teve a oportunidade de conhecer. Então, conta um pouquinho, Li, da sua história, como foi que você chegou até a terapia, como você ficou sabendo desse universo. E eu já vou aproveitar, já vou colocar uma segunda pergunta junto com essa primeira da apresentação, que é assim, como foi que você venceu a questão do preconceito que as pessoas têm, né? Porque muito, ai, você tá fazendo terapia? Ai, sério? Será que você tá ficando louca, desequilibrada? Menina! Entendeu? Como foi que você venceu isso? Conta pra gente. Então, tudo começou, na verdade, eu entrei porque por conta do meu pai. Eu tinha perdido meu pai, eu tava perdida. Então, eu já tinha um pouco de depressão antes disso. Só que nunca dei tanta importância e perdi meu pai. E na faculdade eu tenho uma professora que amo de paixão, que adora, que era sua paciente e me indicou você. Então o início foi a perda do meu pai. Então mandei mensagem para a Estelinha, era tudo novo, eu estava perdida, com muito medo, mas eu não tinha outra opção. Naquele momento a minha opção era essa, pedir ajuda. E aí a gente começou a terapia nos primeiros encontros, a princípio por conta da perda do meu pai. Só que eu descobri muita coisa que eu precisava melhorar em mim. E assim, quando eu falei que eu ia fazer terapia, algumas pessoas me olhavam e falavam: nossa, mas pra que terapia? Você precisa de terapia? Mas naquele momento eu precisava por conta do meu pai. E nesse processo, eu acabei descobrindo outras coisas que eu precisava mudar em mim. Comecei por uma coisa e descobri que a Liege precisava sair daquela caixinha lá, onde eu era totalmente dependente da opinião das pessoas, eu era ansiosa, eu não conseguia me impor em algumas situações, eu não conseguia me ouvir. Eu era uma pessoa totalmente confusa nos meus pensamentos, não conseguia me ouvir, sabe? Aquele momento que você senta e fala: peraí, eu preciso me ouvir, o que que eu tô sentindo? E eu não conseguia antes da terapia. E foi todo um processo que não foi fácil,
Não foi fácil, porque assim, existe, né? Isso, ele existe. Quando você fala que está fazendo terapia, o pessoal já acha que você é doida. Fala, nossa, mas pra que terapia? Onde já se viu? Ah, imagina! E eu comecei a não me importar tanto com isso, porque a terapia me fez tão bem que hoje em dia eu sinto orgulho de todo o processo que eu passei e eu indico a minha terapeuta para todo mundo. Porque, gente, foi assim, libertador. Só que num processo é difícil. Oli, e me conta uma coisa, Oi. assim, você falou que para você foi difícil, né? É, a gente sabe, quem já passou por processo terapêutico tem esse sentimento que você relatou de orgulho, né, do que você conquista, ele é muito presente em quem fez isso. Mas antes da gente chegar nesse sentimento de orgulho, de autoconquista, de autorrespeito, a gente passa por muito problema. Descreve um pouquinho, assim, situações em que você sentiu isso, assim, no seu cotidiano. Como que foi essa dificuldade? Como que você encarou? Minha primeira dificuldade na terapia foi quando a Estelinha falou para mim cortar o cordão umbilical com a minha irmã. Porque tudo eu perguntava para minha irmã. Tudo na vida, gente, eram coisas que não precisava perguntar para ela, mas eu precisava perguntar para ela para realmente ver a opinião dela. Se ela falasse para mim, ok, eu ia. Se ela falasse, não, mesmo que eu queria aquilo, eu não fazia. Então, isso para mim foi muito difícil. Aí a Estelinha falou: olha, chegou o momento que você vai ter que cortar isso, porque ela tem a vida dela e você tem a dela. Isso não significa que a gente não se ajuda, a gente se ajuda. Só que eu preciso decidir a minha vida. Para mim, esse foi o pior. Que aí eu comecei a ter que me virar sozinha, sabe? Tinha situações que eu precisava resolver. Só que eu não podia perguntar para ela, porque a gente estava nesse processo. E para mim foi difícil, porque tudo eu perguntava conseguindo cortar esse cordão aí, porque ela tem a vida dela, tem os problemas dela, eu tenho a minha vida, e quem tem que decidir isso sou eu. Então essa foi uma situação muito difícil para mim. Outra situação difícil também foi eu ser responsável pela minha vida, pelas minhas atitudes, pelo que eu vivo hoje. Que a gente aprende na terapia muito isso. Para mim foi difícil, porque tudo, eu era muito pessimista. Eu reclamava demais. Era no meu emprego, ou era num relacionamento falido, ou era menos a minha culpa, sabe? Como se minha vida ali eu não tivesse culpa. Eu tava naquela situação péssima, mas a culpa não era minha, era de outras situações. Isso para mim foi muito difícil, que foram as duas coisas mais difíceis para mim. E eu acho que desse processo todo foi eu ter esse conhecimento aí. É isso que você acabou de comentar, e até antes de você entrar, eu expliquei para o pessoal como que funciona esse conjunto de pensamento que a gente chama de uma mentalidade fixa, né? A mentalidade fixa, ela é justamente isso, é sim ou não, certo e errado, a minha vida tem consequência por culpa dos outros, deu errado uma entrevista de emprego, então eu sou para sempre fracassada. Como você descreveu exatamente, porque é realmente muito difícil você sair dessa mentalidade fixa para essa mentalidade de desenvolvimento, de assumir as rédeas da sua vida, de perceber que é você que comanda, né, o seu destino e a sua felicidade. Como que você calcula, em que momento que mudou essa chave, que virou, que deu essa percepção em você? No momento que a gente lembra que até você comentou, Lied, você tá na fase da menina mulher, né? Eu acho que esse momento que eu virei essa chavinha foi quando eu realmente saí para a fase da mulher. Então, peraí, eu preciso resolver isso. Tudo bem, se não der certo, tá tudo bem. Você vai chorar um dia à noite, no dia seguinte, o problema vai estar ali e você vai ter que resolver. Porque você é responsável por isso. Então, eu acredito que tenha sido nessa fase que eu saí daquela menina imatura, que precisava da opinião de todo mundo,
que não colocava, não conseguia me impor na minha opinião, se aquilo não me fazia bem, eu continuava ali. Eu acho que foi nesse momento, porque aí eu comecei a perceber que a vida era minha, que quem decidia era eu, que quem é responsável pela minha vida hoje sou eu, e se eu quero algo diferente, quem tem que mudar sou eu. Então, eu acredito que foi nessa fase que eu Entendi, senti entendi. assim. É, isso que a Liege comentou, para contextualizar o pessoal, tem uma parte do trabalho que eu faço, além da terapia cognitivo-comportamental, ela é também muito ligada com a parte da psicologia feminina, que vem dos estudos de sagrado feminino. E dentro do sagrado feminino, a gente enxerga a mente feminina dividida em quatro fases, que é a fase da menina, a fase da mulher, a fase da mãe, né, da mulher madura e da anciã. E a gente precisa fazer a passagem de uma fase para outra de uma maneira bem feita para que a gente não carregue os traumas ou carregue a quantidade menor possível de traumas da fase anterior para a gente poder desenvolver plenamente o que é a nossa capacidade para a fase seguinte, né? É, então, essa questão de você assumir as responsabilidades pela sua própria vida é uma coisa que ela é fundamental hoje, no geral, para todas as mulheres, porque se a gente pega o histórico cultural, as mulheres vêm de uma história em que eu vou ser simpática e vou falar que as mulheres elas funcionavam como um prêmio, uma moeda de troca, para depois assumirem um papel de trabalhar em casa, cuidar dos filhos, cuidar da casa, cuidar do marido. E o valor dessa mulher, ele era meramente medido pelo quão agradável, simpática e tolerante ela era com as bobagens que as outras pessoas fazem, né? Então, a partir do momento que você passa a mão na cabeça de todo mundo, inventa desculpas para justificar o erro das outras pessoas, e você está sempre sorridente, sempre feliz, aceitando o que acontece, mas os outros estão decidindo a sua vida, é onde o papel da mulher era valorizado. Só que hoje em dia existe uma mudança cultural, e as mulheres precisam trabalhar para assumir essa mudança. Então, por exemplo, hoje em dia, né, a Liege é nutricionista, é autônoma, precisa assumir um papel de liderança na própria carreira, né, Liege? Como que foi para Sim. você sair desse papel de obedecer para o papel de comandar a sua própria vida? Olha, eu acredito que se eu não tivesse feito terapia, eu estaria ainda trabalhando num lugar que foi bom para mim por um momento, mas que hoje não faz mais parte daquilo que me faz feliz. E não teria assumido essa responsabilidade, porque é você começar do zero, tudo de novo. E falar, peraí, isso aqui é meu sonho, é isso que eu quero e eu nasci para isso. É identificar mesmo o que estava me atrapalhando no passado, né? Quando a gente até deixou de fazer a terapia, era o único ponto que eu precisava resolver. E aí isso vai te incomodando, porque você percebe que você não já deu, já. O que eu tinha que fazer ali. Já foi, já passou e não tá me deixando mais feliz. Então é começar do zero, ter mais organização e saber que por mais que você comece do zero, vai dar certo. De alguma forma, vai dar certo. Então, e eu só consegui chegar nesse nível, ver isso dessa maneira que eu vejo hoje, depois da terapia. Porque assim, antes da terapia eu era uma Liege. Hoje eu sou outra Liege e eu sou grata demais por ter tido você na minha vida. E isso eu falo para todo mundo. Não tenho vergonha de falar que eu passei por um processo de terapia. Não tenho. Lógico, eu tive momentos de dificuldade, tive, principalmente financeiro. Porque o que que a gente pensa? Ah, tô fazendo terapia, tô apertado, o que que eu vou fazer? Vou parar de pagar Para terapeuta, eu tô terapia. ótima. E eu fiz isso, né? E eu cheguei a fazer isso, e aí, meu, fiquei péssima um mês, que até o meu cunhado falou, Liege, você precisa voltar com a Estelinha. Eu falei, eu preciso. Lá vai o cão arrependido pedir para voltar para a Estelinha. Estelinha. Então, eu queria voltar na terapia.
Porque, Ai, ai, gente, é isso que acontece. A gente se aperta, a gente pensa no que a gente pode parar de fazer. Então, eu parei de fazer a terapia. Meu, voltei péssima. E aí eu tive a consciência que eu fazendo a terapia, eu tô me ajudando a me conhecer. E isso vai melhorar todas as áreas da minha vida. E foi aonde eu continuei. A primeira conta que eu pagava era terapeuta. Eu recebia, eu já pagava terapeuta. Porque eu sabia que através da vida dela eu ia me conhecer e eu ia conseguir melhorar todas as outras áreas. Foi esse, assim, que eu acho que marcou de eu ter parado, ter ficado pior e ter voltado depois. Oli, e se você fosse fazer uma comparação hoje, assim, para descrever quem era a Liege antes, quem foi a Liege durante a terapia e quem é a Liege depois, assim, se você for fazer uma linha do tempo, o que que você percebeu que foi mudando? Bom, eu percebi que, aliás, antes da terapia, eu era insegura, totalmente insegura, ansiosa, reclamava da vida, meu Deus. Eu não sei como as minhas amigas, que eram minhas amigas naquela época, conseguiam ficar comigo. Nem a minha família, eu não sei. Eu era muito carente, ou seja, tinha relacionamentos péssimos e a pessoa fazia o que queria comigo. E eu achava que, nossa, não ia encontrar ninguém. A minha carência era terrível. É, eu tinha muito medo, eu não vivia o presente agora, eu sempre vivia pensando no futuro, sabe? E eu sempre queria, às vezes, alguma situação na minha vida estava boa, eu queria sempre estar melhor, ou era principalmente para aparência, sempre, sempre foi assim. Por eu ter passado por situações no passado, eu achava que o problema era comigo. Então, essa era a Liege. E eu não conseguia me impor. Ou seja, no meu trabalho, na minha vida, as pessoas faziam o que elas queriam comigo. E eu estava ali, eu reclamava, mas eu estava ali fazendo. E isso foi antes. E eu era totalmente dependente da opinião de alguém, principalmente da minha irmã, para fazer tudo na vida. Até as coisas mais bestas. Também eu. Tudo é fazer uma tempestade num copo d'água, sabe? Gastava energia à toa, torta à direita e nunca estava feliz. E eu sempre achava que a minha felicidade dependia de alguém, não de mim. Eu tinha que ter alguém, eu tinha que estar namorando, eu tinha que pôr a minha felicidade da pessoa, porque eu achava que era através dela que eu ia ser feliz. Então, eu era desse jeito antes da terapia. No processo da terapia, foi difícil, por quê? Você começa a pegar aspectos que tá guardado, que tá na caixinha ali, que você não quer mexer. E a partir do momento que você começa a questionar certas situações, você sai da sua área de conforto. Aí, meu, você começa, não quero mais fazer terapia. Nossa, tinha dia que eu queria, não queria ver Estelinha. Tinha dia que eu amava ela e tinha dia que eu odiava ela, entendeu? Era exatamente assim. Porque ela pega bem nesse ponto. E o legal também, que para mim foi muito bom, foi o uso de florais que você mesma faz específico para aquela situação naquele momento. No processo da terapia, eu estava passando por uma situação bem pesada no serviço, onde meu gestor teve que se afastar e eu tive que cuidar ali do departamento sozinho. Então imagina a Liege, insegura, imatura. Tem que responder para gerência, diretor e, meu, eu falava, não vou dar conta. E deu tudo certo. Porque eu acredito que é porque eu estava fazendo a terapia, que é aquela coisa, né? Aquele ânimo que você sempre dá da gente se conhecer. No processo, essas foram as coisas, assim, que são dolorosas, mas que você vê que você mostra para a gente que o céu é o limite e a gente pode tudo. Você pode tudo, nós podemos tudo. E às vezes a gente tem medo disso, porque a gente fica com tanta insegurança e a gente tem medo. Eu não resolvia nada, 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 nada. Gente, eu falava, meu Deus, eu fiquei tanto tempo assim, sabe? Aquela pessoa mimada, que tudo, o pai passava a mão na cabeça, a irmã também. A minha relação com a minha mãe não era tão boa. Antes da terapia, no processo, a gente foi aprendendo isso e hoje a gente se dá super bem. Então, no processo foi isso. Foi mesmo eu me descobrir e mexer naquelas gavetinhas que estavam guardadas e que você não quer mexer, mas você faz a gente mexer naquilo porque precisa.
Então, isso foi durante, né? Mas eu tinha consciência que eu não poderia parar a terapia igual a primeira vez. Poderia apertar, mas eu tinha que fazer, porque era através da terapia que eu ia resolver todas as outras áreas. E aí, no meio, eu consegui me libertar de várias situações que não eram legais, era um namoro que era um fracasso. No meu emprego, eu consegui me impor mais. Então, isso foi todo no processo. E depois, assim, da terapia, gente. É libertador, porque assim, aquela Liege de antes, insegura, não existe mais. Hoje existe uma mulher que eu sou determinada, que o que eu quero eu vou atrás. Eu acredito muito em energia e eu aprendi isso na terapia, que tudo volta pra gente. Então eu sempre tento estar bem, por mais que tem dia que a gente não tá bem, mas a gente sempre tenta melhorar isso. Eu consegui, depois da terapia. Não, isso foi no processo ainda, né? Tive que mudar de casa. Eu fui atrás de tudo. Antes era minha irmã fazia tudo. Então, assim, fui eu. Eu falei, gente, que uau, né? Eu tô conseguindo fazer isso. Que antes eu não fazia. Tudo eu perguntava pra ela, né? Então, eu consegui isso. Hoje eu tenho mais opinião. Então, eu. Não reclamo mais, igual antes, não. Melhorei assim 90%. Eu sou mais determinada, sou mais otimista. Corro atrás dos meus sonhos, assim. Eu me conheço, eu me escuto. Então, peraí, o que que eu quero naquele momento para mim? Então, hoje eu consigo definir isso. Antes, não. Então, os meus pensamentos hoje tá no agora, antes estava no amanhã. E era assim que eu vivia. Então eu consigo me ouvir. Hoje eu consigo ter uma relação melhor com a minha mãe, que a gente mora junto, então a gente consegue ter essa relação, a gente conversa mais, eu sou mais paciente. Acontecem algumas situações que eu falo, não, eu não vou gastar energia com isso. E quando eu vejo gente gastando energia com isso, eu falo, meu Deus, olha, não precisa, né? Tem situações que não precisa, a pessoa se descabelar, ficar nervosa, sem necessidade, né? Então, isso eu percebo, assim, bastante. Percebi também que, depois da terapia, eu consegui sair daquela situação que não me fazia bem. Consegui enfrentar o medo de ir atrás dos meus sonhos. Beleza, eu estudei para ser nutricionista, tinha meu salário lá todo mês. Não, não é isso que eu quero. Eu quero ser nutricionista. Beleza, eu vou começar eu vou começar do começo, não tem problema. De alguma forma, isso vai dar certo. Mas que aquele problema é você que tem que resolver, ele é seu. Então, no dia seguinte, ele vai estar lá para você resolver. Ninguém vai resolver isso por você. Então, gente, terapia é libertador. Eu sou apaixonada. Eu só mesmo saí da terapia porque você me deu alta, porque eu sou apaixonada. É porque o processo terapêutico, né, aliás, você abordou um ponto que ele é muito importante, que é a questão de que o terapeuta, ele só consegue caminhar ao lado da pessoa, né? O terapeuta, ele não consegue realizar as coisas para a pessoa. Então, se a pessoa tem um limite em que ela não quer olhar essas caixinhas que você mesma falou que são difíceis, né? A pessoa, ela não quer, se por algum motivo ela decide manter a maneira como ela pensa, a maneira como ela age, o terapeuta, ele tem essa limitação de trabalho, né? Não existe como a gente abrir a cabeça da pessoa e falar, olha, mas se você fizer isso aqui, talvez você esteja mais feliz. Olha, isso aqui está indo de encontro, né? Você falou um exemplo, né? Acho que cabe muito a gente falar isso, você que é nutricionista, é cabível talvez a gente falar isso. A pessoa que quer emagrecer, né? A pessoa que quer emagrecer, ela tem aquele objetivo de emagrecer, mas ela não consegue olhar para os hábitos dela, que toda hora ela tá beliscando uma bolachinha, uma frutinha, uma coisinha, né? Ela assim, ah, mas é só tão pequenininho. Isso não vai fazer mal. Só que quando você coloca aquilo na conta completa, a gente sabe que faz diferença, né? Esse tipo de comportamento são as famosíssimas autossabotagem. Você tem o seu objetivo, mas você fica criando desculpas para se manter na sua zona de conforto, enquanto em paralelo você culpa o mundo.
nesse caso, o metabolismo que é lento, fazer exercício é difícil, sei lá, você deve ouvir isso daí constantemente, né? Então, o que eu sempre digo, né, e vou dar isso de dica aqui para as pessoas também que estão assistindo a gente, pensa no seu objetivo. Ali, ó, você quer chegar ali, você quer fazer um mestrado? O que é que você faz hoje para construir o seu chão para você chegar ali aonde você quer? Porque as decisões que a gente toma hoje, daqui 4, 5 anos, a minha vida vai ser resultado do que eu estou fazendo hoje. Então, se eu continuo fazendo igual o que eu fazia há 1 ano, 2, 3 atrás, a minha vida vai continuar, desculpa o palavreado, a mesma merda que estava e eu vou continuar reclamando, né? E foi muito isso, né, Li? Eu acho que o que você retratou é: se eu quero mudar de vida, eu preciso me mudar, né? E o processo terapêutico, qualquer que seja ele, qualquer um que a pessoa decida tomar, a mudança ela vai ter que vir da pessoa, não é o que vai acontecer fora. O fora vai ser uma consequência do que ela age internamente, né? Então, hoje, Li, diante de toda essa experiência que você teve, o que que você deixaria de conselhos para quem ainda não foi atrás de um processo terapêutico, de uma terapia? A pessoa já pensou, mas falou: ah, é caro, não vou fazer, ai, vão achar que eu tô louca, não quero que pensem isso de mim. O que que você deixaria de conselho para as pessoas? Olha, Estelinha, eu, para todo mundo que eu converso, para todo mundo que eu conheço, que eu vejo que tem essa necessidade, eu já indico Estelinha. Eu falo, olha, eu fiz terapia com uma terapeuta excelente. E eu falo, o que que eu falo para essas pessoas? Que não importa o que as outras pessoas vão pensar, porque o que importa é o que ela vai passar pelo processo, e o legal é que as pessoas ao seu redor vão começar a ver a sua diferença, que foi o que aconteceu comigo, principalmente no meu trabalho. No meu antigo trabalho, as pessoas, como eu trabalhei lá muitos anos, as pessoas começaram a ver a diferença em mim. Porque você começa a se descobrir e você vê que, gente, o céu é o limite. A partir do momento que você começa a se descobrir, que você passa pelo processo sem prejudicar ninguém, parece que, sabe, se abre as portas para você, é uma coisa muito louca, assim. É libertador, é você se ouvir, é você se impor naquele relacionamento que não tá legal, é você não ter aquela carência de ter precisar ter alguém ou que você precisa casar, sabe, para ser feliz. É você conseguir definir aquilo que você quer para sua vida e só aceitar aquilo que você quer para sua vida em todas as áreas da sua vida, né? Eu indico a terapia para todo mundo. Eu acho que todo mundo deveria fazer. Eu acho que é libertador você se conhecer, sabe? É libertador você olhar para você e falar: poxa vida, olha, eu era aquilo e hoje, olha, gente, hoje eu tô excelente, assim. E aí, a cada dia é um caminho sem volta, porque aí você termina com recebe alta da terapeuta, que também eu fiquei pé da vida quando ela me deu alta em plena pandemia. Eu falei, meu, que doida, como que ela tá me dando alta agora, misericórdia? Chorei, fiquei com uma raiva. Eu falei, meu, tá de saco cheio de mim, onde você viu? Plena pandemia me dando alta, meu Deus, e agora como que eu vou sobreviver? E olha. Aí que o bicho pegou, Estelinha, porque aí eu tive que colocar em dia tudo aquilo que eu aprendi durante 2 anos e 3 meses. Eu tive que colocar em dia e eu falei, não, peraí, a bicicleta que tinha uma rodinha já não tem mais, então agora vamos, mulher, vamos que o céu é o limite. E foi o que aconteceu. Então eu acho que, principalmente, tanto homem quanto mulher, mas, gente, façam terapia, que terapia é vida, é você se conhecer, é você se sentir bem todos os dias, é você buscar melhorar, é você entender que uma coisa que eu aprendi na terapia, que tudo é energia, é você entender que você vibra e atrai, e é você tentar melhorar cada dia mesmo. Hoje eu sinto muito orgulho, sei que tenho que melhorar ainda mais, mas da pessoa que eu era ontem para hoje, eu tô excelente. E o legal é você ouvir isso das pessoas.
Eu já escutei isso de uma paciente amiga minha que falou: Nossa, Liege, você se libertou, você saiu daquela caixinha. E aí eu falo: Eu realmente saí da caixinha, mas foi graças à terapia. Então, assim, é ter gratidão à vida mesmo. Eu aprendi isso com você, eu aprendi isso com a Estelinha. Sem a Estelinha, eu não tinha aprendido nada disso. Com você, eu aprendi a agradecer mais, a ir atrás dos meus sonhos, a ter mais autonomia, mais coragem, ser mais determinada, a sempre dar conselhos bons, mostrar para as pessoas que a vida ela é boa, que ela não é ruim e que reclamar não vai resolver. Então, tudo isso eu aprendi com você. E para as pessoas que eu te indiquei e fizeram um tratamento com você, recebo mensagens que falam: Meu, graças a Deus que você me indicou a Estelinha. Realmente é aquilo que você falou, é libertador, é maravilhoso e é mesmo. Eu sou muito grata a tudo isso. Eu acho que a terapia, né, no conjunto geral, ela ensina muito que tudo que a gente sente é válido. Eu não preciso reprimir os meus sentimentos. Então, se eu tenho raiva, eu vou viver aquela raiva. Se eu tenho tristeza, eu vou viver aquela tristeza. Mas eu encontro maneiras de gerenciar esse sentimento dentro de mim. Então, se eu estou atrás do meu objetivo lá de mestrado, por exemplo, e as coisas estão dando errado, por exemplo, eu não consigo dinheiro, juntar o dinheiro suficiente para pagar o mestrado, e eu começo a me sentir triste, eu não deixo com que aquela tristeza faça com que eu desista do meu objetivo. Eu simplesmente encontro maneiras de lidar com ela enquanto eu continuo correndo atrás do que é o meu grande objetivo. Eu acho que é isso o que é a maior libertação da terapia, né? É isso que você fala, é uma libertação. É uma libertação por quê? Porque eu posso tudo a partir desse momento, né? Eu entendi que a vida ela é um caminho, ela não é um resultado de sim ou de não. E isso faz com que eu me fortaleça, com que eu cresça e eu conquiste aquilo que eu quero, sendo quem eu sou. Sem precisar de aprovação alheia, sem precisar aceitar a opinião das outras pessoas, né? A terapia, ela promove esse amadurecimento interno. Mas e aí, pegando tudo isso que você falou, eu agradeço demais o carinho que você tem, mas o trabalho todo, ele é feito pela pessoa que está passando pela terapia. Porque o terapeuta, ele simplesmente ajuda com que a pessoa entenda o que se passa dentro dela própria. Não é. Eu acho que às vezes as pessoas também têm um pouco de receio da terapia, porque elas acham. E isso eu escutei de um paciente uma vez. Ele falou assim: Ah, eu quero fazer a terapia porque eu quero que alguém me diga o que eu tenho que fazer com a minha vida. Eu não vou falar o que você tem que fazer com a sua vida, né? Você vai descobrir como você pensa, o que você sente, e através desse caminho você vai tomar as suas próprias decisões. E o papel do terapeuta é esse, ajudar com que a pessoa se enxergue, né? O terapeuta, ele vai ajudar com que seja colocado um espelho ali na frente da pessoa para ela se reconhecer e assumir a responsabilidade pelas escolhas dela. Então, eu acho, Li, não sei, tem mais alguma coisa que você queria comentar, que a gente não tenha falado, do que você viveu, do que é hoje, né? Porque agora você falou, Liege, gente, a gente trocou, vou contar o Cortou segredo. esse A vídeo. gente trocou, a Liege era minha paciente na terapia, ela tomou alta na terapia, aí agora eu sou paciente dela na nutrição. Verdade. Estelinha, só cortou o que você falou. Você falou se eu queria o quê? Deu uma cortada, eu não consegui entender no que Se você você quer falou. falar mais alguma coisa para o pessoal antes da gente encerrar. Ah, tá. Olha, gente, o que eu quero falar para vocês é que por mim todo mundo fazia terapia, porque é encarar seus medos mesmo e é libertador. Libertador. Eu, assim, eu sou uma pessoa que eu sou apaixonada por todo o processo que eu passei, por todo o processo, que não foi fácil, teve as dificuldades, eu tive que encarar todos os meus medos. E, tipo, não tinha opção, né? Porque eu tenho que encarar aquilo para eu poder sair daquele estado que eu tava. E o mais legal é eu não ter precisado tomar remédio, né? Porque a gente conseguiu tratar através da aromaterapia e tudo mais. Então, isso para mim é muito gratificante.
O conselho que eu tenho para dar para todo mundo é que não importa o que as pessoas vão falar, gente. A terapia, ela é para você. É um processo que você vai se conhecer e deixa que as pessoas falem. E depois você acaba com as suas atitudes, as pessoas vão ver o quanto foi bom e vão perguntar o que que está acontecendo. Então, se para a pessoa que tem medo de ter, né, de sofrer algum julgamento, faz quietinha, faz sossegada, ninguém precisa saber, que as pessoas vão acabar vendo que você mudou, daí vai acabar te perguntando, e aí você fala. Eu falava para todo mundo, porque a partir do momento, mas é de mim, porque me fazia muito bem, então eu queria que todo mundo conhecesse esse universo. E eu sou grata mesmo, Estelinha. E é isso, é libertador, é você se conhecer, é você enfrentar seus medos, é você tomar suas decisões por você e sem pensar no que o outro vai pensar de você. E melhorar até os relacionamentos, né? Eu melhorei meu relacionamento com a minha família. Então, isso para mim é ótimo, né? Então, assim, eu fiz terapia daqui de casa e acabei melhorando a relação com a minha mãe, que a gente mora junto. Então, hoje a gente conversa, a gente senta, a gente dá risada. E isso é ótimo. E talvez antes da terapia eu não pensava, eu não poderia passar por esse momento, assim. Então, é isso. Eu acho que é uma coisa tão boa que. Olha, gente, eu vendo a Estelinha para todo mundo. Porque eu amo isso, eu só parei de fazer porque você me deu alta. Oli, tem uma pergunta que deixaram ontem nas caixinhas e que a gente não conversou sobre ela ainda, eu vou te passar para você responder, tá? Perguntaram em quanto tempo você demorou para ver resultado? Demorei para ver resultado? Quanto tempo demorou para você notar que a terapia estava tendo efeito na sua vida? Estava fazendo bem. Bom, olha, desde o no começo, a primeira semanas, assim, eu já vi alguma diferença, mas eu fui perceber mesmo quando eu parei de fazer, e aí eu vi que eu tava, fiquei péssima a ponto das pessoas da minha família falar, volta à terapia. Então foi nesse tempo, assim. Eu acredito que o primeiro contato com a terapia, com a aromaterapia, tudo isso que você traz de ferramenta pra gente, já é uma mudança. Mas eu descobri mesmo essa mudança quando eu parei, que eu acho que foi depois de uns 3 meses de terapia, acho que eu parei. Não lembro agora o tempo que eu Eu parei não de lembro. fazer. Eu também não. Mas é basicamente isso. Você já vê a diferença logo no começo, porque você começa a ter que trabalhar isso em você. Você começa a sentir raiva, a sentir medo, a ficar ansiosa, porque você tá mexendo naquilo que tá guardado. Mas assim, aí a melhora de tudo, acho que foi depois de uns 6 meses, né, Estelinha, mais ou menos. Não sei te dizer isso assim. Eu Você acho não que tem foi uma data precisa, basicamente porque é um nisso. processo, né? Ele é um caminho, né? Você vai percorrendo pedaço por pedaço. Tá bom, entendi. Porque o que que acontece? Às vezes as pessoas começam a fazer terapia e param. E aí não é legal, porque você tem que começar e fazer o processo inteiro para você ter um resultado bacana, né? O que às Porque não, vezes gente. acontece é que as pessoas elas entram para fazer a terapia, elas resolvem algum assunto que elas têm e para elas aquele trecho é suficiente, né? Nem todo mundo tem a intenção de passar pelo processo completo porque tem objetivos diferentes. Isso muda muito de pessoa para pessoa. Não tem uma regra fixa. E também acontece de quando a gente começa a trabalhar as caixinhas que a pessoa não quer mexer, ela não quer mesmo. E aí a maneira de não mexer é parar realmente a terapia. Porque às vezes aquilo que a gente quer, a gente fala que a gente quer, mas na verdade a hora que chega e a gente percebe que a gente tem que mudar para chegar onde eu quero, eu descubro que às vezes eu não quero tanto assim. Será que eu quero tanto assim? Ou eu só quero que o negócio caia no meu colo, prontinho, feitinho, ali, igual um É isso bolinho de mesmo. casamento já confeitado e montadinho, né? Tem isso. Então muda muito de pessoa para pessoa. Cada ser humano é um universo diferente, né? Por isso que o processo terapêutico ele é tão individual
e cada pessoa tem uma experiência única, mas no final, o que todas as pessoas relatam é justamente esse sentimento de libertação, de autonomia, de independência, você adquirir essa audácia, né, esse atrevimento de enfrentar os seus próprios medos, porque o maior inimigo que a gente tem, ele não é a pessoa que está ali fora tentando passar a rasteira na gente. Aquela pessoa, ela pode dificultar o nosso caminho. Mas se eu realmente quero e eu não deixo o meu medo me dominar, eu vou atrás, eu consigo, mesmo que o outro tente puxar o meu tapete ou atrapalhar a minha vida, né? Então, a chave do sucesso de tudo está dentro da gente, né, Eli? E você foi uma pessoa que chegou exatamente no objetivo que você tinha do início da terapia e está onde você quer hoje, trilhando a sua carreira do seu jeito. Mas, ó, uma coisa que eu lembro até hoje, que marcou na terapia pra mim, que foi uma frase que você falou pra mim. Falou assim, Liege, a única pessoa que vai estar com você até o fim da sua vida é você mesma. E isso pra mim marcou. Porque você me ajudou, né, nesse processo e também a entender que, no fim, eu vou estar sozinha. Então, eu preciso me preparar pra fazer as minhas coisas sozinha. Tipo assim, a gente precisa, né? E aí foi isso que marcou também pra mim na terapia. Que eu lembro até hoje que você falou desse jeito. No fim, a única pessoa que vai estar com você mesma é você. Então isso pra mim marcou demais. É. Muito. É uma verdade, né? Porque assim, a gente pode casar, pode ter família, pode ter amigos, pode ter quem for. Mas é uma relação sua com você. Você vai estar com você pela eternidade. Você quer estar com você pela eternidade, né? Do tipo, você é a pessoa com quem você quer estar para sempre. Então, é bem isso mesmo. Li, queria te agradecer você ter participado dessa live, ter contribuído aí contando a sua experiência, contando a sua história. Queria agradecer todo mundo que participou, né? A deixar aí o perfil da Liege para quem curte a parte de nutrição também, ir lá visitar. E a gente está aberta aí para dúvidas, né? Mesmo que o pessoal mande depois, a gente pode responder, né, Li? Sim. A gente pode sim. Mas, Telinha, eu te agradeço aí. Tudo que você me ajudou no meu processo, da pessoa que eu era antes e que eu sou hoje, eu agradeço a você. E tento usar tudo aquilo que eu aprendi nesse processo também com os meus pacientes, com os meus amigos. E às vezes eu dou uns conselhos que falo, nossa, eu dando esses conselhos, tô demais, né? Porque antes. E é isso, eu agradeço muito que eu cheguei até aqui pelo meu esforço, mas porque você me mostrou aí o caminho e você me ajudou a tratar todas aquelas feridas que deixavam eu. Chegar, eu não deixava eu chegar onde eu queria mesmo. Então eu que agradeço de coração por tudo que você me ensinou, pela aromaterapia que você me ensinou aí dos óleos essenciais, que é minha caixinha de desespero, que eu falo até hoje, por todo o processo, por todas as nossas reuniões, né, de terapia, mesmo às vezes eu não querendo fazer, eu tava ali lá firme e forte. E é isso, então é uma pessoa que eu tenho uma enorme gratidão mesmo, de verdade. Agradeço muito. A gente vai encerrar por aqui. A live vai ficar gravada. Agradeço muito todo mundo que participou. Li, obrigada. Um beijo, pessoal. Tchau, gente. Um beijo.